chão, velho. Ô Dinei, manda um abraço aí. Os caras começaram errado comigo, era depois. Era pra ter que jogar o finalzinho. É. E a gente decidiu, então vai botar hora e deu. Agora derrubou. Joga mais 10, pô. Classificar o bagulho guardado. Aqui! Aqui! Aqui, ó! Mas ele vai entrar no exame de meio, né?